Oi, gente, paz de Deus. Tudo bem? No outro vídeo a gente fez a linguagem rítmica do N75. Agora a gente vai fazer o solfejo francês. Francês, um, dois, três. Faz junto comigo aí. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ó, um, dois aqui, três aqui, ó. Ó, a altura toda um pouquinho mais acima de uma caneta. Um, dois, três, um, dois, três, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Primeiro tempo, segundo tempo, terceiro tempo. Primeiro tempo, segundo tempo, terceiro tempo. Vamos fazer agora. Por isso que eu mandei vocês colocarem de cores diferentes. Porque aí vocês sabem qual que são as notas do primeiro tempo, qual que são a nota do segundo, qual que são a do terceiro. E a gente vai iniciar esse exercício fazendo só a nota do primeiro tempo. Segundo e terceiro a gente vai falar. Exemplo, vamos lá? Mi, dois, três, lá, dois, três, si, dois, três, fá, dois, três, lá, dois, três, do, dois, três, si, dois, três. De novo? Quem tiver dificuldade de ler a nota, aí vocês põem o nome de lápis, tá bom? Tem problema, não? Tá, e você está estudando comigo, eu deixo. De lápis, bem fraquinho. Porque às vezes não consegue ler a nota rápido, então não tem problema. Tá? Que depois vocês vão apagar. Deus vai ver vocês apagando, estudando, sem falar o nome. Sem olhar no nome, tá bom? Eu não vou estar aí não, mas Deus vai estar vendo. Vamos lá? Primeiro, vamos de novo? Aí eu vou fazer o primeiro e o segundo pentagrama. Vamos lá? Primeiro tempo. Mi, dois, três, lá, dois, três, si, dois, três, fá, dois, três, lá, dois, três, do, dois, três, si, dois, três, segundo pentagrama, conta no dedo se você estivesse perdendo. Mi, dois, três, do, dois, três, do, dois, três, do, dois, três, sol, dois, três, lá, dois, três. Vou puxar a fermata também. Então, não entendeu? Volta o vídeo lá num minuto e meio e faz. Tá? Vamos agora pegar só a nota do segundo tempo. Onde a gente falou dois, é aquela nota ali. E aí vocês olham qual a nota que tá no segundo tempo. O meu aqui eu coloquei de vermelho. Vamos lá? Um, fá, três. Um, lá, três. Um, fá, três. Um, fá, três. Um, lá, três. Um, si, três. Um, si, três. Um, fá, três. Um, do, três. Um, ré, três. Um, si, três. Um, fá, três. Um, lá, três. E amanhã, onde tiver a mínima que tem dois tempos? Não fala, fala só onde ela tiver no segundo tempo, vai falar lá, não tem problema. Tá bom? Lá, lá, não. Um, lá, três, não tem problema. Agora a gente vai falar só a nota do terceiro tempo. O terceiro tempo está em cima, né? Vamos lá? Um, dois, mi. Um, dois, do. Um, dois, sol. Um, dois, mi. Um, dois, lá. Um, dois, fá. Um, dois, si. Segundo pentagrama. Um, dois, mi. Um, dois, do. Um, dois, do. Um, dois, fá. Um, dois, sol. Um, dois, lá.
tá? É assim que a gente aprende. Então, o movimento da mão, faz aí. Agora, vamos pegar só a nota do primeiro e segundo tempo? Vamos lá, agora eu não vou contar um, dois, não. Mi, fa, lá, si, fa, fa, lá, do, si, si, fa, mi, fa, do, do, ré, do, si, sol, fa, lá. Chave mata, viu? Agora a gente vai fazer a nota do segundo e do terceiro tempo. Vamos lá? Fá, mi, lá, do, fá, sol, fá, mi, lá, si, fá, si, fá, mi, do, do, ré, do, si, fá, fá, sol, lá. Aí, depois vocês terminarem de treinar bastante, porque a gente não aprende no primeiro hino nem no segundo, entendeu? Só fez uma coisa assim que vai desenvolvendo com o tempo. Aí vocês vão ver que vai ficar fácil, tá bom? E aí fica de atividade aqui vocês procurarem um hino que é igualzinho esse 7-5 e estudar ele. Vocês vão perceber que é a mesma coisa. E se vocês encontrarem atividade no MTS que tem essa mesma fórmula de compasso, esse mesmo solfejo, é igualzinho. O que vai mudar é a nota, mas a forma de fazer tanto o solfejo francês quanto a linguagem rítmica, o tempo das notas são o mesmo. Então pesquisa lá umas duas ou três liçãozinhas que tiver no MTS e faz a mesma coisa aqui do 75. Mas as notas têm que ser iguais, os tempos, na verdade, têm que ser iguais. Deus abençoe e até a próxima. Estudem que vocês vão aprender rapidinho. Deus abençoe.